Fala galerinha do YouTube, e aí galerinha das criptomoedas, como vocês estão? Bora ir pra mais um dia? Bora ir pra mais um vídeo? Pois é galera, trazendo pra vocês aí um criptoativo, um criptoprojeto que marcou a data do seu lançamento aí no dia do show de um grande artista, né, pra poder ali abrir com chave de ouro esse projeto que vem voltado ali, né, para o mercado de entretenimentos, mercado aí de show business, né, mercado ali que movimenta uma grande quantia milionária, né, gente, olha só, falo pra vocês aí da Achou, isso mesmo, Achou que chega no mercado pra trazer pra você uma experiência diferenciada, uma experiência única, isso mesmo, olha só, gente, Achou é uma plataforma de negócios, entretenimento e um ambiente digital que oferece experiências únicas através de entregas reais e diversas oportunidades para seus investidores, combinando elementos de negócios, entretenimento, criptoativos e tokenização, fornecendo serviços, produtos e interações cativantes. Essa aí é a Show, né? Esse aí é o slogan que a Show traz para você para falar qual é o seu negócio. E olha só, vamos falar um pouquinho mais aqui para que você entenda, né, sobre o que se trata esse projeto. Olha só, dentro da plataforma de negócios da Show, os usuários podem desfrutar de uma ampla gama de experiências exclusivas, como eventos ao vivo, shows, produtos premiums, viagens e muito mais. Além disso, a integração de criptomoedas e os mais modernos sistemas de pagamento permitem transações seguras e eficientes, proporcionando aos usuários flexibilidade na realização de compras e transações financeiras. Olha só, gente, a Show cria um ambiente dinâmico em que os usuários podem explorar oportunidades comerciais, interagir com outros participantes e se envolver em atividades de entretenimento de forma inovadora e imersiva. A Show, gente, além de uma plataforma de negócio, é também uma empresa criada com a missão de revolucionar o mercado de entretenimento. É a primeira empresa diretamente ligada ao mercado de criptoativos a apresentar entregas reais como shows, experiências premium, dentre outras, criando assim um ecossistema de lastros concretos, gerando confiança e rentabilidade para seus stakeholders, né? Então esse ali, né, digamos ali que é o gatilho, né, da nossa querida Achou, que vem aí para movimentar o mercado de entretenimento, mercado de show business. E olha só, gente, esse criptoativo aqui, né, igual eu falei para vocês, né, ele dá oportunidade para aquelas pessoas que resolverem investir, lembrando que isso não é indicação de compra, venda ou manutenção. Estou fazendo review do projeto para vocês. Aquelas pessoas que investem nesse projeto, né, terão ali a oportunidade, né, de ter ali acesso antecipado a shows, né, experiências premium, entre outras coisas, conforme eles mesmos falam aqui. E eles marcaram aí, gente, para o dia 23/9/2023, o lançamento do seu criptoativo. E o lançamento desse criptoativo vem ali, né, com o lançamento também, né, da nossa querida Achou com a Achou Experience, isso mesmo. Pois a Achou Experience marcou aí para o dia 23 de setembro, gente, a apresentação com um show de nada mais nada menos ali do que a cantora Sandy, isso mesmo. Olha só, gente, a Show Experience tem o prazer de anunciar seu primeiro evento presencial no dia 23 de setembro de 2023. Preparem-se para uma experiência incrível em Goiânia, isso mesmo. A Show Experience apresenta Sandy na Arena Multiplace, isso mesmo. Marquem nos seus calendários porque este será um evento para ficar na história. Vocês não podem ficar de fora desta. Venham fazer parte dessa experiência mágica e deixem a Show e a música tocarem suas vidas. A Show Experience, conectando música, eventos, mercado cripto, criando experiências únicas. Nos encontraremos em breve, no dia 23 de setembro, em Goiânia. Então você vê ali que os caras marcaram a abertura, né, das vendas ali, que eu falo lançamento, bora colocar assim, né, de fato ali do projeto da Achou com a criptomoeda Achou para o dia 23 de setembro. Então os caras estão se aproximando cada vez mais, mesmo assim, do mercado musical, do mercado entretenimento, mercado aí do show business, né? E olha só, gente, essa foto aqui foi publicada aí no dia 12 de junho, isso mesmo, a Show publicou uma foto ali, né, onde tem na foto aqui nomes da dupla, né, porque eu tenho que falar assim da dupla, né, porque ele representa uma dupla, Jorge e Matheus, isso mesmo. Olha só, a Show quebrando barreiras antes mesmo do seu lançamento oficial. Essa é a confirmação de que o nosso projeto irá reverberar entre os mais destacados formadores de opinião aí do Brasil e do mundo inteiro, né? Jorge e Matheus, obrigado, né? E você vê ali, né, que eles colocaram ali essa informação e colocam a foto aí, né, do nome ali da Show e o cara aí de Jorge e Matheus, né? Porque é a dupla, então temos que fazer ali dessa forma. Então, com tudo isso, eles já começam a fazer, né,
todo ali o seu marketing, colocar tudo aí, né, colocando ele tudo ali diretamente ali dentro do marketing do seu Instagram, dentro do marketing do seu Twitter, conforme vocês viram aqui, e o seu grupo ali no Telegram já alcança aí mais de 2.250 pessoas, isso mesmo, né, gente? A todo momento ali os caras estão debatendo, discutindo aí para ver como que funciona, né, no caso ali a Achou, e isso ali é muito interessante, é muito importante. E olha só, gente, a pré-venda aí da Achou já começou, isso mesmo. Inclusive vou deixar o link para vocês, que após vocês fazerem ali o cadastro, que é fácil, é um cadastro simples, né, que você faz lá, vocês cairão aqui nessa página, né, a página ali onde você terá o seu painel de controle, isso mesmo, vou deixar esse link para vocês na descrição desse vídeo. Olha só, gente, a Show sobe mais um degrau, a construção do primeiro show já iniciou e junto com o show vem nosso mega lançamento. A Show em plena pré-venda não para de impactar a todos com entregas concretas, né? Aí no caso eles estão ali, né, gente, conforme vocês podem observar ali, né, com algumas promoções, compre 25 dólares, ganhe 5%, compre 2 mil dólares, ganhe 30%, né? Então eles colocam aqui, ó, a Show, uma empresa que veio para revolucionar o mercado de shows e entretenimentos no Brasil e no mundo. Nossa missão é fazer uma fusão entre o mercado de shows tradicionais e o mercado de criptoativos, descomplicando e trazendo muitos lucros, né? É o que eles falam aí, né? Dando a você muito mais do que bons momentos de diversão. Vamos te dar riqueza, né? Isso aí é o que a Show, né, traz ali, né, oferecendo para aquelas pessoas que querem entrar nesse projeto. Então faça os seus próprios estudos, considere os riscos envolvidos na operação antes de tomar qualquer decisão, pois aqui quem manda é você e não eu. Não estou mandando você comprar, vender ou fazer a manutenção, mas traga o projeto para que você verifique, né, as possibilidades, isso mesmo. Então após aí fazer o seu cadastro, né, você percebe aqui que você tem aqui um menu do lado onde você tem curso, onde você pode comprar os seus tokens, e é justamente aqui nessa parte de comprar, né, que você vai fazer ali a sua primeira operação. Olha só, gente, vou fazer uma operação aqui para que você veja, né, esse projeto ali, né, eu vi ali alguns youtubers famosos falando, né, também, então eu falei, cara, vou dar uma olhada nesse projeto, fui atrás ali, entrei nos grupos, né, e peguei algumas informações. Então o que que acontece? Minha compra, meu pedido tá feito, mas o meu pedido ele não tem que influenciar o que você vai fazer, porque cada um age conforme as suas condições. As minhas condições são uma, as suas condições são outra, então você tem que fazer ali o seu próprio estudo. Você não tem que comprar pela cabeça de ninguém. Você tem que fazer o seu próprio estudo. Funciona dessa forma. Responsabilidade. O projeto ali, né, parece ser um projeto que traz ali, né, grandes possibilidades. Então faça os seus estudos para que você consiga tomar uma decisão consciente. Então quando você entrou aqui, né, gente, dentro do painel, você verificou aqui, né, a parte toda que você tem do lado esquerdo, você vai ver aqui, né, o item aqui, compras, compras de tokens. O que que você vai fazer? Você pode comprar aqui, né, valores ali entre 10 dólares, você pode selecionar aqui 50 dólares, 100 dólares, 150 dólares, 200 dólares, ou então você vai colocar o valor que você quer comprar aqui. Por exemplo, você quer comprar 10 dólares, você vai clicar aqui, colocou 10 dólares, você vai vir aqui em comprar, né, quando você... Então, após você clicar em comprar, você vai cair nessa tela onde você pode fazer o pagamento via Pix, USDT, BEP20 ou Mercado Pago, né, através de cartão de crédito. Então, aí você já cai, faz seu pagamento, né, e eles vão mandar os comprovantes, né, você pode mandar os comprovantes para eles e logo depois disso, que eles tiverem confirmado o pagamento, os seus tokens caem na sua carteira, né. Fiz aqui algumas compras para você ver, né, aguardando confirmação, já tem aqui, quando aparecer pago, é porque o pedido foi pago, né, eles reconheceram o pagamento, e isso ali será o que você terá de tokens ali dentro da sua carteira, né. Então, com o pagamento feito, né, você tem aí os seus tokens, você já está aí dentro do projeto da Achou, gente. Então, igual eu falei para vocês, é um projeto voltado aí para o entretenimento. Já tem aí o seu primeiro show marcado para o dia 23 de setembro de 2023 com a cantora Sandy, né? E agora é aguardar, né, gente, esse lançamento aí tão esperado da Achou, que já vem sendo falado nas redes sociais há um bom tempo. Então, coloquei para você esse review, quero perguntar para você, e aí, o que que você acha? Você gostou da ideia da Achou? É um projeto aí que realmente vem diferenciado, né? Incluindo ali shows, né? Envolvendo shows junto aí com criptoativos, junto com tudo aquilo que nós estamos vivendo aqui todos os dias dentro da internet, nós que estamos no mercado das criptomoedas. E aí, o que que você achou? Coloca nos comentários desse vídeo. Porque essa aí, né, gente, foi a criptomoeda Achou que tem o seu lançamento aí, né? Tão esperado para o dia 23 de setembro de 2023. Bora ver o que é que vai dar. Gostou do vídeo? Deixa seu like. Ainda não é inscrito no canal? Se inscreva no canal. Um forte abraço para você e até o próximo vídeo.